da ação dos voluntários. Um exemplo são as lixeiras do caminho de Xinxiang, na Atalaia. E tudo que não é possível reciclar iria para aterro sanitário. Aliás, antes de ir para aterro sanitário, é feito essas lixeiras, esses materiais aqui, que é um composto de vários materiais que na verdade são sujos, né? Alumínio, chinelo, corda, e é feito esse material aqui. Então, as lixeiras são feitas na verdade do lixo, né? Que não é só lixo daqui, mas todos os lixos das ações da Ecolocal Brasil, que é feito essas lixeiras que a gente acabou colocando 5 aqui, né? Que é um lugar de turismo que não tinha, né? Essas lixeiras, e acaba sendo um atrativo também para as pessoas. E olha, gente, cerca de 1 hora de atividade aqui de recolhimento